Gente, meus amores, vou passar um pudim de milho para vocês agora. Uma delícia, uma receitinha de pudim de milho. Ai, gente, que mandaram para mim. Eu amo esse pudim. Quando eu trabalhava lá no salão lá na Nova Brasília, né, do ladinho tinha uma lanchonete. O rapaz lá fazia um pudim de milho maravilhoso. Eu amava o pudim de milho dele, gente. Me passaram essa receita e eu vou fazer pra gente. Vou fazer. Bora logo de ingrediente, gente, ó. Desce para mostrar aqui, ó. Vamos usar uma lata de milho, uma caixinha de uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite, 3 ovos, uma colher de sobremesa de maisena. Vamos precisar de uma forma já caramelizada, gente, que eu caramelizei aqui. Foi isso aí que eu quis dizer, viu? O açúcar melado. Então bora começar, gente, meus amores. Aqui, ó. Vem pra cá, Noemi. Então vamos jogar agora aqui uma caixinha de leite. Leite líquido, gente. Viu aqui? É o leite líquido que eu botei aqui pra medir. Certo? Vamos jogar o milho. Vamos, amores. O milho. Ai, eu amo esse pudim, meus amores. Amo esse pudim. Vamos bater. Eita! Sempre acontece alguma coisa. Tá vendo, meus amores? Dá pausinha. Agora, meus amores, vamos coar. Peneirar, né? Coar, peneirar, sei lá. Isso aí que eu quero dizer, viu? Ó. Pra não ficar muito bagaço do milho. Vamos peneirar aqui. Tá vendo, meus amores? Temos que coar por causa disso aqui, ó. Fica muito... Não fica bom, não. Se botar isso aqui. Tá vendo? Isso aqui a gente vai descartar. Tá. Vamos jogar de novo no liquidificador. Já peneirado. Que delícia. Ai, meu Deus. Tá um cheiro, gente. Que cheiro gostoso aqui, viu? Aí vamos jogar aqui que a gente bateu. Vamos jogar uma caixinha de doce. Como é? Leite condensado. Ó, Noemi, pega aqui, Noemi. Produto. Ó, Noemi. Ó, gente, a caixinha de leite condensado. Aposto que vocês estão com água na boca querendo lamber essa vasilha. Do minha cara tapa. Estão querendo lamber essa vasilha aqui, ó. Viu, gente? Uma caixinha de creme de leite. Ai, que maravilha, gente. Maravilha, meu Deus. 3 ovos. Eu peneirei a gema. A gema, né? Gema, gêmea, essa gema. É isso que eu quis dizer, viu? Esse negócio amarelo. Rapidinho. Vamos agora botar uma colher de sobremesa de maisena. Certo? Agora vamos bater de novo. Tananana. Ó, gente, já que a maré... Isso aí que você tá vendo aí, ó. Agora vamos. Já tá prontinho, ó. Meu forno já tá pré-aquecido lá. Vou botar no banho-maria. Sabe como é no banho-maria, né, minha gente? Ela dentro de uma forma com água. Viu? Bota um papelzinho iluminado. Sempre a parte brilhosa pra dentro da forma. Eu não tenho a forma de pudim, então é essa que eu vou usar. A forma de bolo. Agora eu vou levar ao forno por 40 a 50 minutos. Até daqui a pouquinho. Olha pra aqui, que coisa mais linda, meus amores. Olha pra isso. Vamos agora desenformar? Bora. Agora, por favor, torça por mim aí, gente, viu? Torça por mim, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, meus amores. Pelo amor de Deus. Tô nesse prato cada calda. Ui, que maravilha, gente. Ó, gente, pronto. Que coisa linda, meus amores. Tira uma foto aí, Noemi. Tá vendo, meus amores? Isso aqui, ó. Ofereço a vocês. Tá vendo como deu certo? Olha. Deus abençoe vocês. Foi isso que eu queria passar pra vocês. Meu pudim de milho. Tá vendo? Que maravilha.
Meus amores, vou partir um pedaço agora pra vocês verem como ficou. Viu? Olha que maravilha de pudim, gente. Um pedacinho agora. Olha pra isso, meus amores. Que maravilha. Gente, olha que delícia, gente. Olha que delícia, meus amores. Olha aqui. Olha que maravilha, gente, ó. Deixa eu pegar aqui um pedacinho aqui, ó. Olha pra isso, gente. Olha pra isso. Olha pra isso. Gente do céu. Deixa eu ver aqui um pedacinho aqui. Vem, Noemi. Suba aí, Noemi. Merece você passar por baixo da mesa, gente. Eu vou passar por baixo da mesa. Porque... Então, rapaz, que delícia. Noemi, me filma e passa por baixo da mesa, Noemi. Me filma. Gente, vou passar por baixo da mesa, é sério. Tá filmando. Gente, tá gostoso demais fazer privada mesmo, é sério. Gente, meu povo tá uma delícia, gente, é sério. Meu Deus. Como aqui, bebe. Ela não gosta de milho. Não tá gostando, bebe? Rapaz. Como aqui, minha cameraman. Como aí. Não tá gostando? Ô, meus amores. Corra no mercado. Vá comprar seu leite moça. Sua latinha de milho. Perante a Deus, hoje eu peguei na promoção. O leite condensado de 2,80. A lata de milho de 1,60. O creme de leite 1,30. Pra vocês fazerem essa maravilha aqui, ó. Uma sobremesa maravilhosa de milho. Delícia. Era isso que eu queria passar pra vocês. Fique com Deus. Até a próxima. Vocês ainda que não se inscreveram no meu canal, por favor, se inscreva. Dê o seu joinha. Não esqueça de dar seu joinha, por favor. Muita gente tá assistindo o vídeo e não tá dando seu joinha, não tá comentando. Não gostou não, foi? Pelo amor de Deus. Não tem nenhum vídeo que vocês não gostaram? Então, gente, indica vocês fazer. Por favor, fiquem todos com Deus. O Senhor Jesus abençoe cada um de vocês poderosamente. Beijão, gente. Até a próxima.